Nesse momento de rotina afetada pelo coronavírus, a gente está aqui para reforçar o compromisso de cuidar das pessoas e contar o que a Algar está fazendo por você. Para trazer mais conforto em sua casa e agilidade para o seu negócio, aumentamos a velocidade da internet fibra e liberamos mais canais de TV. Para as empresas, criamos mais possibilidades de conexões seguras de funcionários em home office e ampliamos o tráfego de dados das empresas de saúde e educação. Se precisar dos nossos técnicos, todos os cuidados estão sendo tomados para a sua proteção e para a deles. Juntos, vamos atravessar essa fase. Algar Telecom. Conte com a gente.